tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Já peço que se inscreva e deixe o seu like, tá? Gente, vou começar hoje mostrando pra vocês como está o diário da construção. Aqui a nossa pintura tá bem adiantada, como vocês podem ver, ó. Vou mostrar aqui na parte da garagem. Essa parte do muro aqui do fundo já tá toda pintada. Aqui tá uma bagunça ainda. Tem que esperar eles terminarem tudo pra gente poder limpar aqui, né? Ó, a parte da platibanda ali é um pouco mais escura. E vou mostrar pra vocês, a gente já está com porta ali, tá faltando só o puxador. Aqui também esses pisos que tem que dar fim neles, uma escada aqui, acho que o rapaz tava pintando ali a parede. Olha essa cor que linda, gente, que ficou. Vou mostrar aqui do corredor. Preciso lavar também os vidros aqui, porque logo eles vão colocar a cortina. Mas eu vou esperar eles terminarem a pintura aqui do lado de fora, que já tá 99%, falta muito pouco. Acho que em questão de uma semana, se eles virem trabalhar, né, já termina. Porque aqui é assim, o pessoal vem quando quer. Não tem uma regra, não. Então aqui já tá pintado também, ó. Como vocês podem ver, falta o acabamento ali em cima, né? Tá uma bagunça, bagunça. Como que vai arrumar aqui sem terminar, né? Não dá. Aí aqui, gente, eu comprei esses varalzinhos. Esse varal aqui, ele tem dois, é bem grandão, 6 metros. Porque dia de chuva não tem condições de deixar a roupa lá fora, né? Não tem como estender roupa lá fora. Então você precisa ter uma área coberta para poder estender. E o bom desse varal aqui é que você pode puxar ele. Então ele gruda lá depois. É aqui também, ó. Vou mostrar pra vocês o jeito que tá. As lâmpadas ali todas penduradas, os spots. Tá finalizando essa parte aqui, então, do corredor. Eu acredito que semana que vem eu já mostre pra vocês tudo arrumadinho aqui. Por enquanto tá essa bagunça, esse lixo. Aqui é o meu tapete, que bonito. Aqui já foi colocada a porta, falta ele fazer o acabamento aqui com silicone, né? Vou mostrar ela pra vocês. Fechada. E aqui tá faltando os puxadores também, ela já tá com buraco pra colocar o puxador. Mas tem que esperar aí a vontade do rapaz de vir colocar. Essa semana a gente vai atrás dele lá pra ver se ele vai vir logo. Porque a porta já demorou mais de um ano. O puxador vai demorar mais um pouco. E já vou aproveitar e mostrar aqui dentro pra vocês também como está. Ontem a gente limpou aqui, esse cantinho aqui. Tava todo cheio de, acho que é cola do 3D que foi colocado. E deu um trabalhinho aí pra tá limpando, né? Logo vocês vão ver com tapete aqui. Eu quero colocar um tapete aqui no chão. Já fizemos o orçamento e já mandamos fazer a cortina aqui, que vai ficar aqui uma cortina branca, daquelas toda frisada, sabe? Então vai ficar uma cortinona até o chão ali. Aqui a gente vai colocar persiana, tá? Então já tá encomendado. Eu acredito que até dia 15, mais ou menos, de janeiro, eu já mostre pra vocês prontinho. Aqui, ó, foi pintado 3D. Então já tá terminada essa parte do 3D. Falta colocar aqui o negocinho do interfone. Esses negocinhos aqui vai ter que trocar, porque os pintores muito legais pintaram tudo em volta aqui. Eu não sei o que dá na cabeça da pessoa passar tinta em tudo aqui assim, ó. Ah, vou passar tinta aqui. Aqui também, ó. Deu trabalho para mim limpar esse negocinho aqui, porque limpar, tá tudo sujo, né? Eu limpei na medida do possível, eu vou ter que passar um produto ali para ver se sai. Porque custa muito pro pintor colocar uma fita crepe aqui, ó, para ele poder pintar e não pegar essa parte aqui. Ó, gente, tem muitas pessoas aqui que eu não recomendo para ninguém. Vou falar a verdade pra vocês, que dor de cabeça que dá a construção. Se vocês estão construindo aí, fiquem espertos aí, porque, pelo amor de Deus, enche o saco. Aqui, ó, vai ser colocado um nicho para tirar esse roteador do chão, que tá esse fio todo pendurado. Então, esse negocinho vai parar aqui. E a gente vai colocar esses fios tudo dentro do nicho. Isso daí também já dá pra comprar, porque a parede aqui foi terminada. Eu não quero mais que nem mexam aqui. Porque, ai, já tô, sabe? Já tô no meu limite já. Aqui a parte da sala de jantar também não tem o que fazer mais. Só esperar mesmo colocar a persiana. E já tá resolvido. Esse daqui eu falei pra vocês que já tinha sido pintado, né? Então,
Já não tem mais nada para fazer aqui na cozinha. O mais mesmo é sempre estar lavando esse chão aqui, porque eles mexem com a pintura e fica todo sujo. Aqui a gente vai colocar persiana também, tá? Aqui vai ser persiana porque não dá para colocar varão, também não deixamos aquela cortina embutida, lugar para colocar a cortina embutida. E na porta eu não sei, gente, o que eu vou fazer, porque tá pegando bastante sol aqui na geladeira. Tô com medo de estragar ela, de desbotar. E falaram de uma tal de película. Talvez eu coloque essa película aí nessa porta de vidro aqui também. Já vou mostrar aqui fora a pintura, né? Porque agora o diário de construção para vocês é mais na parte de pintura que tá terminando. Os muros então já estão todos terminados. Eu acho que não vai dar demão, mais demãos aqui não. Aqui ficou assim, ó. Falta lá em cima também, vai pintar lá também, ó, onde tá a caixa d'água. Tá? Com a persiana do lado de dentro vai ficar muito bonito. Acredito que vai dar um outro charme pra casa aí também, né? Aqui a baguncinha do Matheus. Essa roupinha aqui que eu preciso colocar pra lavar. Roupinha, várias roupas. Vou colocar daqui a pouco. Vou terminar de mostrar pra vocês aqui, já vou. Isso aqui já vai lá pra dentro. Vou poder usar também. Aqui também falta pintar, ó. Falta arrumar essa lâmpada aí para mim poder tirar todas essas coisas aqui, lavar e arrumar a minha lavanderia. E a parede, ó, tá cheio de remenda, né, para eles poderem terminar a pintura. Aqui tá tudo sujo. E é isso, né, o que temos por enquanto. Aqui o meu varal. Esse varal é gigante. Nossa, eu estendo roupa aqui, não, nem usa tudo. Tanto varal que tem. Aqui também as coisinhas de limpeza, né? O lixo, o balde, vassoura, rodo, aspirador de pó. Eu pensei mais pra frente fazer uma despensinha aqui fora, com alguma coisa que não molhe com a chuva. Vou mostrar pra vocês aqui o quarto do Matheus. Chegou a mesinha, escrivaninha que o Evandro tanto queria, porque ele ficava usando o computador lá na cozinha. E para quem perguntou se meu filho não ia ter televisão, tá aqui, ó. Televisão. Se ele quiser assistir YouTube, desenho, o que ele quiser, a televisão tá aqui, gente. É só nós mesmo que não assistimos. Até porque a televisão não tem nada de interessante hoje em dia, né? Então, tá aqui. Eu vou até tirar uma foto dessa. Muito bonitinha essa escrivaninha aqui. Ele tá usando a poltrona por enquanto como assento. Tá usando a poltrona então porque por enquanto não dá pra gente comprar uma cadeirinha de escritório. E eu quero comprar uma bem bonitinha da cor aqui. Verdinha assim para combinar com o quartinho do Matheus, tá? Então o quarto dele tá assim. O banheiro tá assim também. Essa baguncinha aqui de sempre, né? O chão tudo molhado. Ai, eu tô com uma preguiça de vir aqui puxar essa água aqui. Eu vou fingir que eu não vi. Vocês também não viram nada, beleza? Eu não lembro se no outro vídeo eu mostrei para vocês o espelho aqui nesse banheiro. Se eu não mostrei, agora eu estou mostrando. Minha carinha de cansada, né? Então foi colocado esse espelhão aqui nesse banheiro do meio para dar um tchan a mais aqui, ficou muito bonito. E aos pouquinhos a gente vai acertando, né? Tá faltando também, tá? Atualizando o diário da construção e tá faltando o acabamento em volta aqui, ó. Que é o mesmo rapaz da porta. Então vai ser agosto, agosto de Deus, né? Deus não tem nada a ver com isso, mas é só ele na nossa vida. Gente do céu, que trabalheira que dá esse negócio de construção aí. Pessoa que promete as coisas e você vai lá e paga e a pessoa não faz. Enfim, aí você tem que ficar pegando no pé, tem que brigar. Eu não gosto de brigar com os outros, entendeu? Aqui o quartinho do meio aqui tá tranquilinho. Coloquei aquele violão ali no cantinho pra dar um charminho pro quarto também. Tava precisando de alguma coisinha aqui, né? Vou colocar um quadro aí também. Gosto de quadro, vou colocar quadros na casa. Porque como vocês gostam de ficar vendo a casa, né? Vou sempre estar mostrando então aqui. Eu limpei agora há pouco aqui, gente. Tá bem limpinho. Que minha sogra e meu sogro vão vir aqui hoje. Aí precisa limpar a casa, né? Brincadeira, eu sempre limpo. Daquele jeito. Então, tá lá. Nosso quadro aqui. Eu não sei se eu deixo o quadro ali, se eu coloco ele aqui em cima, o órgão vai lá pra sala já já. Eu vou esperar meu marido chegar pra ele me Acabou a ajudar a usar. bateria do iPhone, pra variar, né? iPhones acabando bateria. Só quem tem sabe o saco que é ficar carregando toda hora. Então é isso, gente. O quadro tá aqui, ainda não sei onde eu vou colocar,
mostrar o closet pra vocês. Aqui tá bem limpinho, olha. Tem nem um fio de cabelo no chão. Tá aqui do mesmo jeito. Eu só troquei os vestidos. Meus vestidos estavam ali, essas coisas estavam aqui. Eu inverti. E daí fica aparecendo o nosso álbum de fotos ali. O quadro tava aqui no meio. Eu achei que ficou bonito ali também. Mas eu acho que eu não vou deixar ali, não. Aí aqui tá tudo arrumadinho. Desse jeitinho aqui, não sei se tá muito boa a imagem. Esses meus celulares estão ótimos, gente. Uma encheção. Aqui o espelhão. Esse espelho é maravilhoso, gente. Você coloca uma roupa, você consegue ver tudo o jeito que ficou. Nossa, é muito bom. Vou tirar uma foto aqui, acho que... E o banheiro também, que tá limpinho. Cheirosinho. Bonitinho. Ali algumas coisinhas minhas que eu coloquei ali na... No cantinho, produtinhos de passar no rosto, de skincare, e aqui também tá bem limpinho. Aqui tá faltando acabamento também, tá, gente, em volta aqui. Rapaz, enrolado, viu? Pelo amor de Deus. Quem quiser o nome, eu passo, pra vocês não contratar ele. E é isso, gente. Deixa eu dar uma puxada no cabelo aqui pra piorar. Eu tô sempre com esses vestidinhos assim... Porque é o vestido que eu gosto de usar aqui em casa. Na verdade, eu saio com eles também. Mas eles são mais basiquinhos, aí eu gosto de usar eles pra fazer as minhas coisas. Enfim, gente, o diário da construção de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado, tá? Atualizando vocês aí da obra. Eu sei que tem bastante coisa ainda pra terminar lá fora. Na parte de pintura, na parte de arrumar, né? Que tá bem bagunçado. Mas aí eu vou atualizando vocês aos poucos, tá bom? Vou mostrando pra vocês aí tudo que tem que fazer. E vocês vão acompanhando. Já deixa o like, se inscreve no canal. Rumo às 4 mil horas aí, que tá faltando pouco. E é isso aí. Muito obrigada a todos. Todos que estão chegando aí, sejam bem-vindos. Se eu não respondi vocês nos comentários, aguardem mais um pouco. Tá um pouquinho corrido esse final de ano. Mas assim que der, eu vou responder vocês aí nos comentários, tá bom? Fiquem com Deus. Um feliz ano novo, que Deus abençoe, continue abençoando a vida de vocês, que seja um ano de muita paz, muita luz, de muitas alegrias e conquistas, e que Deus cumpra o desejo do coração de cada um de vocês, tá bom? Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.